Olá, pessoal. Sejam muito bem-vindos a mais uma palestra, a terceira semana de Biologia PUC-Rio. Eu sou Michelle, sou aluna do quinto período de licenciatura, e hoje eu vou estar ministrando a palestra da Fernanda. E para apresentar um pouquinho ela, né? A Fernanda, ela tem doutorado em Biologia Celular e Molecular pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul. Atualmente ela é professora associada do Departamento de Biologia Molecular e Biotecnologia, também da Universidade Federal do Rio Grande do Sul. E além disso, a Fernanda ela é fundadora e coordenadora do projeto Parent in Science. E para quem não conhece o projeto, né, ele tem como intuito de levantar a discussão sobre a maternidade e a paternidade dentro do universo acadêmico-científico. Então, hoje espero que vocês gostem da palestra Parentalidade na Academia. Fernanda, fica à vontade. Muito obrigada por ter aceitado o nosso convite. Obrigada pelo convite, Michelle. É um prazer estar aqui com vocês. Então, boa tarde. Como a Michelle me apresentou, eu sou Fernanda, eu sou docente aqui na URGS, né? E eu vou conversar hoje com vocês, na verdade, sobre um outro projeto, né? Que é o Parenting Science, que é esse movimento que surgiu em 2016, né? E tem tratado dessa questão da parentalidade na academia, né? E conversar, então, um pouquinho sobre esse assunto que é tão importante. Eu vou compartilhar aqui com vocês a minha tela. Deixa eu colocar aqui. Beleza. Então, começar, né, apresentando um pouquinho do que é o Parenting Science, o que é esse movimento, e aí a gente vai conversar um pouco sobre por que falar sobre esse tema dentro da academia, porque que é importante a gente estar falando a respeito de parentalidade, a respeito de mães e pais na academia e na ciência aqui no Brasil e no mundo. Eu vou apresentar um pouco das nossas ações, não vou falar de tudo, mas quero contar algumas coisas que a gente tem feito. E, por fim, deixar alguns contatos e contar algumas novidades a respeito do nosso movimento. Então, começando com a nossa história. O Parenting Science surgiu oficialmente em 2016. Na época, nós éramos um grupo muito pequeno, nós éramos sete cientistas, seis mães e um pai, daqui da região sul. E a gente estava passando por aquele momento de jovens docentes, há pouco tempo contratados na universidade, e com filhos pequenos. Então, a gente começou a conversar a respeito de como é que a gente consegue, conciliar essas duas partes que são igualmente importantes nas nossas vidas e que a gente gostaria de conciliar de uma maneira mais tranquila. Então, assim, com essa união desse pequeno grupo, a gente resolveu que ia fazer alguma coisa a respeito desse assunto. A gente ouvia muito pouco as pessoas conversando sobre isso, a gente ouvia, não, é difícil, mas dá, e para a gente, naquele momento, não parecia que dava. Então, a gente resolveu que ia fazer alguma coisa. A gente não tinha muita certeza do que, como e onde, a gente ia atuar, mas a gente resolveu que ia iniciar essa jornada. Então, esse pequeno grupo, a gente começou a tratar desse assunto. O que que a gente queria, na verdade, é que já existiam, em alguns outros países, editais, de financiamento específicos para quem estivesse retomando a carreira. Então, a cientista teve uma pausa em função da maternidade ou de, qualquer outra situação, mas ela tem essa pausa e tem um aporte financeiro para retomar a carreira. E a gente não tinha nada nem parecido aqui no Brasil, Então, a gente tinha esse objetivo. E aí a gente se encontrou num primeiro obstáculo, que era não tinha números para trabalhar. Então, o Parenting Science começou já lá em 2017 trabalhar muito a questão de gerar dados para poder fomentar essa discussão a respeito do impacto da chegada dos filhos na carreira de homens e mulheres aqui no Brasil e pensar em políticas de apoio. Bom, a gente cresceu muito desde 2016 para cá, então hoje nós somos um grupo, um movimento formado oficialmente por 90 cientistas de todo o Brasil. E a gente agora não é só mais esse pequeno grupo, assim, a gente está organizado em diferentes núcleos,
Então, a gente tem hoje um núcleo central, que é composto por mim e mais 17 outros cientistas, que coordenam o movimento junto comigo, né, que são responsáveis por guiar, né, o que está acontecendo, o que a gente vai fazer em relação ao Parenting Science. E, além disso, em 2020, né, ano passado, a gente teve uma grande expansão, que foi com o programa de embaixadores e embaixadoras. Então, hoje, o Parenting Science tem 5 núcleos regionais, né, para cada uma das regiões do Brasil, e a gente tem 72 embaixadoras e embaixadores, que representam 53 instituições de ensino e pesquisa de 18 estados, mais o Distrito Federal. Então, foi super importante essa expansão para a gente, por vários motivos. Mas primeiro porque a gente tem diversidade agora, né? E a gente consegue abordar problemas que a gente desconhecia, né? Da nossa realidade, daquele pequeno grupo aqui do sul do Brasil. Então, cada instituição tem sua realidade, cada região tem sua realidade, se a gente está falando de docentes, de discentes, de servidores, cada um tem uma realidade diferente. Então, o programa de embaixadoras foi o principal diversificador das nossas ações, porque trouxeram diferentes experiências e diferentes realidades. Então, a gente cresceu muito desde 2020 para cá, em termos de ações e tudo mais, porque agora a gente tem um grupo muito grande para conseguir tocar as demandas, para criar novos projetos e assim por diante. Bom, eu vou conversar hoje com vocês a respeito de parentalidade, de maternidade, mas esse é um problema inserido em um contexto mais amplo, tá? Que é a questão da participação das mulheres na ciência. E, na verdade, a questão das mulheres na ciência ainda está inserida dentro de outro contexto maior ainda, que é a questão de diversidade na ciência. Hoje, quando a gente vai olhar as posições de liderança dentro das universidades, dentro dos centros de pesquisa, vocês vão ver um perfil ainda muito homogêneo de quem são esses cientistas que estão lá no topo, né? Então, é por isso que a gente precisa conversar sobre diversidade. Porque agora, lá na graduação, a gente tem um monte de mulher participando, a gente já tem um crescimento na diversidade das pessoas que estão ocupando os nossos cursos de graduação. Mas à medida que a gente progride na carreira, essa diversidade vai se perdendo. E no caso das mulheres, essa perda é bastante grande. Então, eu quero mostrar aqui alguns dados para vocês. Tá? Então, a gente tem aqui um levantamento que foi feito pela Gênero e Número, uma editora que trata, né, de questões de gênero, com dados, né, algo super importante. Então, eles trazem uma análise, né, do número de homens e mulheres nos diferentes níveis dentro da carreira acadêmica e científica aqui no Brasil. Então, hoje, os alunos de graduação, obviamente, numa análise geral, existem áreas onde isso varia, mas numa análise geral, 57% dos alunos de graduação hoje são mulheres. O mesmo vale para as bolsas de iniciação científica, hoje são 55% as mulheres bolsistas de iniciação científica. Quando a gente vai para mestrado e doutorado, esse número mais ou menos se equipara, então hoje a gente forma mestres e doutores num número muito parecido entre homens e mulheres, né? Mas quando a gente vai progredindo aqui na carreira científica, a gente começa a ver que esse padrão se inverte. Ah, então, os líderes de grupos de pesquisa cadastrados no CNPq, a gente tem 47% mulheres, docentes nas universidades são 46% mulheres, tá? E vocês vão ver no último quadrinho que tem aqui embaixo, que são as bolsas de produtividade no CNPq. Essas bolsas são reconhecimento de mérito, elas são dadas aos cientistas que são o topo, né, das suas respectivas áreas de conhecimento. Então, isso é o reconhecimento de mérito e, como o nome diz, né, de produtividade. Tá? E aí a gente tem um cenário bastante alarmante, né? Hoje a gente tem apenas 36% dos bolsistas de produtividade do CNPq são mulheres. Muito importante trazer um outro recorte, se a gente vai olhar a questão de raça, o número de negros no geral é muito menor, e o número de mulheres negras é assustadoramente menor. Então, a gente precisa trazer esse recorte também. Aqui, quando a gente está falando da questão de mulheres na ciência, existe a intersecção com raça, e essa intersecção tem um poder muito grande. Tá? Alguns outros detalhes a respeito da bolsa de produtividade. Né? Muita gente costuma dizer, não, mas isso está mudando, está melhorando. Gente, esses 36% que vocês estão vendo aqui hoje são os mesmos que a gente tinha há 15 anos atrás. Tá? Então, não é só uma questão de tempo para que as coisas melhorem, não é só esperar que isso vai melhorar. Tá? A gente precisa agir, tá? Porque sem ter ações focadas para resolver esse problema, a gente não vai mudar essa realidade. Além disso,
A diferença de idade também existe. Então, há uma diferença mais ou menos de 5 anos, né? As mulheres demoram 5 anos a mais para chegar lá nas bolsas de produtividade do que os homens. Isso é decorrência de um monte de fatores, tá? Incluindo a maternidade. Mas, quando a gente está falando da participação de mulheres na ciência e de diversidade, a gente precisa falar de uma série de outras coisas, como assédio. Isso é um problema dentro das universidades e que impacta muito mulheres e principalmente mulheres negras. A gente precisa falar sobre estereótipos, aquela ideia que a gente tem já desde pequenininho de que quem é um cientista, quem é que tem mais aptidão para determinar as áreas da ciência ou não, tá? Mas hoje eu vou falar com vocês a respeito de parentalidade, de cientistas com filhos, tá? E por que trazer esse assunto, né? Porque a academia ainda não reconhece, ou pelo menos não reconhecia até pouco tempo atrás, como um assunto importante da gente tratar quando a gente está falando das pessoas que compõem a nossa academia e a ciência. Então, eu trouxe para vocês aqui alguns relatos de coisas que eu ouvi quando me tornei mãe, e é importante frisar que eu me tornei mãe já numa posição estável. Eu já era docente da universidade quando eu tive meus filhos, hoje eu tenho três. É, mas o primeiro nasceu em 2013, 2 anos depois de eu ter sido contratada como docente na universidade. Então, primeira coisa que eu ouvi quando eu mencionei, né, que ah, é complicado, a gente vai ter filho nessa, né, no início da nossa carreira, e aí eu ouvi, ah, mas também nem foi contratada direito e já foi ter filho. Eu passei no concurso aos 29 anos, eu fui contratada aos 30, o que é relativamente cedo para a nossa carreira. Ah, e não adianta, gente, né? Semana Acadêmica da Biologia, não preciso dizer para vocês que a gente tem prazo. Com todos os avanços que existem, a gente pode sim ter um pouco a postergação da maternidade, mas a gente não vai ter filho aos 50 anos de idade, tá? Então, vai sim ter essa sobreposição de início da carreira enquanto docente, enquanto pesquisador já estabelecido, e a parentalidade. E a academia precisa entender isso, tá? A questão da licença é outro problema também que a gente precisa conversar dentro da academia, né? Porque não existe respeito ao período, né? Em primeiro lugar, que quando a gente está falando de alunas, já não existe nenhum direito garantido por lei, tá? Mas, no caso das docentes, eu ouvi muito, 6 meses de férias, e aí vem a cobrança de, ah, tu está em casa só cuidando de um bebê, por que que tu não pode responder um e-mail, escrever um artigo, trabalhar num projeto? Ah, então, a gente não respeita esse período de afastamento que precisa ser respeitado por uma série muito grande de razões. Existe muito não reconhecimento da situação particular, que é a maternidade, então a gente ouve muito de, ah, não tem impacto nenhum, eu estou aqui, por que que vocês não conseguem? Então, existe muito dessa individualização, né, e da questão de, ah, não, mas é tu que não está te esforçando. Tá? E a questão da individualização é muito problemática, porque a gente já tem números que mostram que não é uma questão individual. Isso não aconteceu só comigo. Isso acontece de uma maneira geral, porque o sistema, por mais que ele esteja aberto agora a receber diversidade, com as ações afirmativas, com termos mais mulheres participando nos cursos de graduação, o sistema, ele abriu as portas, mas não se adaptou. Então, a gente ainda tem uma carreira que é desenhada para um tipo muito específico de cientista. Né, de acadêmico. Então, não é uma questão de esforço individual. Obviamente, a gente precisa se esforçar, a carreira acadêmica demanda bastante, é necessário, né, que a gente esteja de fato empenhado com a nossa carreira, mas não é só uma questão de esforço individual. E a questão de separar a vida profissional e pessoal, tá? Isso é bastante complicado na academia, porque a gente tem essa ideia, né, de um profissional sério, um profissional que é completamente pragmático, que não mistura as coisas, isso na prática não existe, tá, gente? Eu não separo as duas Fernandas. Obviamente, existem limites do que é ok dentro da academia e dentro da minha vida, existem algumas separações, mas eu sou a mesma pessoa, e como eu sou mãe, como eu sou cientista, essas coisas estão interligadas, tá? Então, são essas as experiências que eu tive enquanto mãe, tá? E que me levaram a querer falar sobre esse assunto. Mas, infelizmente, eu não fui a única a passar por isso. Então, no Parenting Science, a gente recebe muitos, muitos relatos a respeito de diferentes situações que mães enfrentam dentro da academia. Ah, então, por exemplo, essa aluna contou que o orientador sugeriu que ela escondesse a gravidez até ter cumprido determinados, né, prazos dentro do programa, porque ele não queria que
pensassem que ela não fosse dar conta e tudo mais. Essa professora aqui, no segundo depoimento, contou que era um curso novo, e na primeira reunião do curso, né, ela tinha acabado de ser contratada, e aí o coordenador da reunião abriu a reunião dizendo que, infelizmente, aquilo tinha acontecido, se referindo à gestação dela, né? E esse último depoimento que eu trouxe para vocês é que uma mestranda, né, tinha acabado de ter filho, não teve direito à licença maternidade, o que é um problema seríssimo, e a gente vai conversar um pouquinho mais adiante, tá? E teve que retornar, né, 18 dias depois de parida para a sala de aula, porque não aceitaram que ela não estivesse presente, tá? Obviamente isso foi horrível, trouxe, né, gerou uma série de traumas para ela, né, porque a gente já está numa situação extremamente fragilizada, né, depois de uma... ela fez cesariana, então depois de uma cirurgia e tudo mais, a gente tem que lidar com isso quando a gente tem nossos direitos privados. Então é por isso que falar sobre parentalidade na academia é super importante, né? E aí vocês vão ver que ao longo, né, da minha apresentação eu vou falar de mães. O projeto se chamou, nosso movimento se chamou Parenting Science, porque de maneira nenhuma a gente acha que discutir parentalidade seja algo exclusivo das mães. Cuidar dos filhos não deve ser algo exclusivo das mães. Por isso, o termo neutro, né? Em português não existe, tudo tem gênero em português. Aí a gente deixou o nome em inglês porque a gente está falando de cientistas com filhos, tá? Mas a gente vive numa sociedade onde o cuidado dos filhos e de qualquer outra coisa ainda é uma tarefa tida e vista como feminina. Mulheres despendem muito mais tempo no cuidado dos filhos e no cuidado das casas, da casa do que dos homens e assim por diante. Então, muito do que a gente vai falar vai estar voltado para mães. Nossas políticas agora são voltadas para mães, porque a gente precisa cuidar da carreira delas enquanto a gente está cuidando de uma mudança cultural de como a gente enxerga o cuidar dos filhos. Quero mostrar uns dados para vocês. Então, esse artigo foi publicado no início desse ano, né, falando de cientistas nos Estados Unidos e no Canadá. E eles mostram aqui o impacto na produtividade, né, após a chegada dos filhos, né, comparando com cientistas, né, no mesmo tempo sem filhos. Né. Eles analisaram algumas áreas do conhecimento e aqui produtividade está sendo retratada como taxa de publicações. Né. Então, eles mostram aqui, por exemplo, ciências da computação, há uma queda, né, de mais ou menos 17% nas publicações das mães, e os pais não sofrem nenhum impacto. Na área de administração, existe mais ou menos 23% de diminuição, né, da taxa de publicação dessas cientistas, e os pais passam a produzir mais nos primeiros anos depois da chegada dos filhos. E aqui em história, né, eles mostram que é o único cenário que eles analisaram onde os dois, né, mães e pais, sofreram queda na produtividade, mas em níveis muito diferentes. Ah, então, dentro da academia, a gente também reproduz essa questão social de que é a mulher que cuida dos filhos e ela vai sofrer um impacto muito maior. Então, é por isso que nossas políticas ainda são voltadas para mães. A gente fez um levantamento parecido aqui no Brasil, né? Foi o nosso primeiro projeto lá em 2017 e 2018, então vou mostrar alguns dados para vocês, não vou falar de tudo para não, né, ocupar o tempo com isso, mas se vocês olharem aqui esses gráficos, então aqui são as diferentes áreas de conhecimento, a taxa de publicação das mães, né, e a barra vertical que está aqui no centro é o nascimento do primeiro, ou a adoção, né, do primeiro filho. E vocês vão ver que em todas as áreas do conhecimento, a chegada do filho faz com que haja uma queda na taxa de publicação. Uma queda inicial que a gente vê no primeiro e segundo ano é esperada, tá, gente? Porque a cientista vai, de fato, tirar licença, vai se afastar, vai ter uma pausa bem marcada, né, na carreira dela. Mas a gente viu que essa queda demora muitos anos para ser revertida. E demorar tanto tempo é um reflexo de falta de políticas de apoio. Até pouco tempo atrás, a gente não tinha... em editais de financiamento, em concursos públicos, em processos de seleção de mestrado e doutorado, não se falava de maternidade. Né? E isso, obviamente, vai refletir em as mulheres terem mais dificuldade em seguir na carreira. Então, com esses dados, que foi lá do nosso primeiro levantamento, a gente teve uma série, né, de demandas que foram apresentadas, né, de como resolver isso. A primeira coisa que a gente queria, né, e foi uma conquista desse ano, apesar de ser uma demanda lá de 2018, foi que a maternidade figurasse nos nossos currículos. Se vocês olharem o meu currículo, vocês vão ver que em 2015 e 2016 eu não publiquei nenhum artigo científico.
E o que que vinha, então, quando eu fazia pedido de bolsa, né, para editais de financiamento para o meu laboratório? Vinha a resposta de, ah, não, tu está produzindo muito menos do que os teus pares, tu não publicou em 2 anos, então isso me perseguiu por muito tempo e quase me tira da ciência, porque começou a chegar num momento em que eu só recebia não, eu comecei a pensar, ok, né, eu estou no lugar errado, eu não pertenço. Então a gente precisava mostrar que aquelas pausas, havia uma razão para isso. Então, lá em 2018, a gente fez um pedido para o CNPq que fosse incluído um campo para a gente informar os períodos, né, de nascimento dos filhos. E aí, no dia 15 de abril de 2021, desse ano, finalmente surgiu o campo Licenças, lá no currículo Lattes, e lá, né, eu posso informar meus períodos de licença maternidade. Né? Essa informação, além de algo simbólico ser muito importante para o nosso movimento, ela tem implicações na prática também. Então, hoje em dia, já existem vários editais de financiamento, editais de seleção de bolsas de mestrado e doutorado. Aqui na UFRGS, por exemplo, as regras de concurso público para docente. Enfim, uma série de processos que envolvem analisar currículo em algum momento, que começaram a considerar maternidade. Eu vou dar alguns exemplos só, por exemplo, no processo de seleção para o mestrado em ecologia do INPA, nosso Instituto de Pesquisas da Amazônia. Né? A gente, no edital do início do ano, eles adotaram um fator de correção. Então, para as candidatas ao mestrado que tinham filhos pequenos, acho que até 6 anos de idade, se usava um fator de correção para produtividade, né, quando se analisava o currículo dessas candidatas. O mesmo hoje em dia é feito aqui nos concursos para docente da UFRGS, então todos os concursos, né, a partir da emissão dessa nova resolução, passam a ter um fator de correção para quando, né, as candidatas que têm filhos pequenos e assim por diante. Vários editais passaram a olhar um período maior, então é muito comum, né, a gente ter, quando a gente está lá no CNPq concorrendo a um edital de financiamento, eles olharem os últimos 5 anos. Então, para quem teve licença, para quem teve filhos, né, adotou filhos, se olham 6 ou 7 anos. Então, a cientista era produtiva antes daquela pausa, isso compensa aquela queda que a gente espera, né, e sabe que acontece. Então, foi algo muito importante. Hoje, né, no nosso site, vocês encontram esse manual, que, graças a Deus, já está bem desatualizado, já existem muitas outras iniciativas nesse sentido também. Bom, a gente estava, né, com uma série de coisas acontecendo lá no início de 2020, vários projetos, e aí chegamos na pandemia. Tá? E a gente precisa muito conversar sobre a pandemia, primeiro porque a gente ainda não saiu dela, tá? Mas quando a gente está falando de carreira, tá? Os efeitos da pandemia a gente vai sentir por muito tempo ainda. Tá? Então, lá em março, né, de 2020, a gente entrou no período de isolamento social, fecham as universidades, fecham as escolas, creches, nossas redes de apoio, né, ficaram extremamente reduzidas. Né? E não demorou muito para editoras científicas do mundo todo começarem a reportar que mulheres estavam submetendo menos artigos científicos do que homens. Né? Então, em maio de 2020, a gente publicou essa carta aqui na Science, alertando para esse problema que a gente sabia que ia acontecer, né, de que dentro da academia, as mulheres, em especial as mulheres mães, iriam sentir um impacto muito maior nas suas carreiras em função da questão do cuidado. Né? E a gente trouxe números para essa discussão. Então, a gente realizou esse primeiro levantamento lá em abril e maio de 2020. Esse levantamento foi respondido por mais de 14 mil cientistas de todo o Brasil, incluindo alunos de pós-graduação, pós-docs e docentes pesquisadores. Eu vou mostrar alguns dados para vocês, não vou mostrar tudo, vou lá, se vocês entrarem no nosso site, vocês vão encontrar esse report, aqui, esse relatório com todos os dados, assim como os artigos científicos que a gente publicou a respeito disso. Tá? Mas eu vou falar especificamente dos dados de impacto nos docentes, né? E é o último artigo que a gente publicou, né, no início desse ano. Então, como já estava sendo retratado, né, pela mídia científica de todo o mundo, a gente viu isso aqui no Brasil também. Então, se a gente olha a questão de submissão de artigos científicos, tá? Lembra que isso foi feito lá em abril e maio de 2020, né, no período onde realmente a gente estava em isolamento social. Tá? A gente vê um efeito de gênero. Então, mulheres, de fato, estavam submetendo menos artigos do que homens. A gente perguntou para eles, vocês tinham um artigo em vias de submissão?
se tinham, conseguiram submeter nesse período, aí quase 70% dos homens disseram que sim, submeteram o artigo naquele período de abril e maio, e só 50% das mulheres. E aí a gente começa a ver as muitas intersecções que gênero tem. Né? Existe, como a gente esperava, um efeito da parentalidade. Tanto homens quanto mulheres com filhos submeteram menos que os seus pares do mesmo jeito, sem filho, do mesmo gênero, perdão, sem filhos. Né? Mas cabe chamar a atenção que mulheres sem filhos submeteram menos artigos do que homens com filhos. Ah, e isso é importante de chamar atenção, porque a pandemia não trouxe só o cuidado dos filhos, não se exacerbou só cuidar dos filhos, se exacerbou cuidar de tudo, da casa, dos pais idosos, de pessoas com deficiência, todo o cuidar ficou mais intenso durante esse período de isolamento social que a gente estava vivendo lá em abril e maio. E isso, obviamente, sobrecarrega as mulheres muito mais do que os homens. Mas um outro dado extremamente importante é falar da questão de raça. Né? Homens e mulheres negros e negras começaram a submeter menos artigos do que homens e mulheres brancas. Né? O efeito para os homens não é tão drástico, mas o efeito para as mulheres é muito grande. Se vocês olharem aqui no quadrinho de baixo, onde a gente tem mulheres sem filhos, existe uma diferença muito grande entre mulheres brancas e negras. Tá? E a diferença não é tão grande para as mulheres com filhos. Isso nos chamou muito a atenção, né? Porque, obviamente, a questão de gênero e de parentalidade era algo que a gente esperava, né? Por causa da questão do cuidado, mas essa questão da raça foi muito forte. Então, a gente foi atrás, né, de tentar entender. Se a gente compara, por exemplo, a gente pergunta no questionário, né, perguntou a questão de dedicação de horas para cuidado de casa. Não existia uma diferença de raça, assim como a questão do cuidado dos filhos, do cuidado de idosos e assim por diante. Mas já existe na literatura dados mostrando a questão de isolamento profissional. Mulheres, no geral, sofrem isolamento profissional na academia. A gente está falando de redes de colaboração. A gente não faz ciência sozinha, né? Não. Já faz muito tempo que essa mudança aconteceu. Tá? E quem conseguiu continuar produzindo durante o período de isolamento são aquelas pessoas que tinham grandes redes. Eram grandes grupos articulados em manter a produtividade. Né? E a questão de raça é extremamente forte para as mulheres. Né? Enquanto mulheres, no geral, sofrem isolamento em termos de colaboração, de participação em grandes grupos de pesquisa, mulheres negras têm um impacto maior ainda. Tá? Então, a gente deixou bem claro, né, todas essas intersecções que existem quando a gente está falando de raça e de gênero. Né? A questão da parentalidade e a questão de raça também. Bom, desde então a gente tem trabalhado com uma série de sugestões, tá? Obviamente algumas com o tempo estão sendo menos urgentes, com a questão de flexibilização e tudo mais, de horários e prazos, mas ainda, né, a gente ainda não tem, por exemplo, escola dos meus filhos ainda não voltou em turno integral, né? Para os pequenos sim, mas meu filho mais velho tem 8 anos, ele não tem escola em turno integral, então ainda existe uma necessidade de flexibilização de prazos e horários. No mundo ideal, a gente teria editais de financiamento para a retomada de carreira desses cientistas que sofreram maior impacto. Mas no mundo atual, infelizmente, a gente não tem financiamento para nada, então trabalhar nessa linha é bastante difícil. Mas algo que é extremamente urgente. Como é que 2020, 2021 e 2022, gente, vai aparecer nos nossos currículos? Se a gente achar que são anos normais e comparar a produtividade sem considerar essas muitas intersecções na vida de um cientista, a gente vai exacerbar todas as diferenças de gênero e raça que já existiam na academia. Então, a gente precisa, sim, mais do que nunca, adotar políticas de análise de currículo que considerem essas intersecções. Né? Algumas outras coisas, né, como horários de reuniões e atividades, carga horária, né, atividades administrativas, a gente ainda tem que ter um pouquinho de maleabilidade, tá? Falando dos nossos alunos, de entender que a gente, né, nem todos, mas aqui, por exemplo, a URGS segue ensino remoto, né, então nem todo mundo vai conseguir acompanhar uma aula síncrona, não vai conseguir entregar o trabalho em 24 horas e assim por diante. Então, flexibilidade continua sendo a palavra essencial para a gente minimizar o impacto da pandemia na carreira acadêmica e científica, desde alunos até docentes, pós-graduados e assim por diante. Né? E isso tudo resume-se, né, à questão de empatia.
Isso já era mais do que urgente antes, mas durante a pandemia isso se tornou mais importante ainda e continua sendo, né? Como eu frisei várias vezes, a gente ainda sente os impactos do isolamento social e da pandemia, né, nas nossas carreiras, a empatia. A gente precisa entender que as realidades são muitas, né? A minha régua não mede o mundo. Isso tem que estar muito claro. Tá? Então, a gente precisa trabalhar isso. A gente precisa expor essas realidades, porque nem todo mundo vai entender. Então, a gente precisa, assim, desses números para dizer, ó, é isso que está acontecendo. Tá? Bom, um dos dados, né, mais chocantes que a gente teve do levantamento da pandemia foi em relação aos alunos de pós-graduação. Então, lá naquele período de abril e maio, quando a gente fez, né, a gente perguntou para os alunos de pós-graduação quem é que conseguia seguir com as suas teses e dissertações naquele período. E, no geral, né, foi 40% dos alunos que disseram que seguiam normalmente com as suas teses e dissertações, mas como a gente começa a fazer recortes, a gente começa a ver diferenças, e diferenças muito grandes. E só 9% das alunas de pós-graduação mães negras disseram que conseguiam seguir com as suas teses e dissertações. Isso nos trouxe uma preocupação muito grande de aumentar a evasão dessas alunas dos seus cursos de pós-graduação. E a gente, então, resolveu fazer algo. Tá? Parenting Science, enquanto o movimento não conta, né, com recursos próprios, a gente não tem nenhum tipo de recurso próprio, mas a gente queria, né, porque a gente entende que a questão financeira que abateu o país inteiro também prejudicou mulheres de uma maneira mais profunda do que homens. Né? Então, a gente queria alguma contribuição nesse sentido. Então, a gente lançou uma campanha de financiamento coletivo, a gente não tinha ideia do que ia acontecer, mas foi algo extremamente bonito de ver acontecer, tá? Que nossa rede de pessoas, né, que nos seguem, nos apoiam, né, a gente arrecadou R$120 mil. E com isso a gente está auxiliando 29 alunas de pós-graduação, que são mães, na sua imensa maioria são mães negras ou indígenas. Né? E a gente está pagando então esse valor por mês, a gente começou a pagar em abril desse ano e está, né, pagando até elas concluírem o curso. Era um quesito para poder aplicar a conclusão ainda durante o ano de 2021, porque enfim a gente não tinha verba para seguir, né? Então eram alunas de final de curso. Tá? Então foi algo muito, muito interessante. A gente teve 750 candidaturas ao programa, o que mostra que é uma demanda urgente, porque era cheio de limitações, gente. A gente estava falando só de alunos que tivessem no último ano do seu curso, que não fossem bolsistas, uma série de limitações, e mesmo assim a gente teve 750 candidaturas. Né? Então, mostra o quanto essas ações são essenciais para a gente tratar da questão de diversidade na ciência e permitir, né, que nossos alunos e alunas permaneçam nos seus cursos. A gente chamou o programa de amanhã, porque a ideia, né, é garantir a formação hoje, né, dos cientistas líderes de amanhã. Contar mais algumas novidades, né, o Parenting Science está em expansão. Então, hoje, oficialmente, a gente já tem o Parenting Science Colômbia, né, então a gente já tem a nossa vertente na América Latina, que está se expandindo, então nossas colegas da Colômbia estão desenvolvendo os mesmos trabalhos, aqueles iniciais de gerar dados, gerar números, para poder entender qual é o cenário e pensar em políticas de apoio. Né? Então, a gente está super feliz com essa parceria e ver o movimento crescendo dessa maneira. Tá? Bom, o que está no nosso futuro próximo? Tá? Algumas ações. Eu não vou falar de tudo por questão de tempo, para não tomar mais ainda, né? O tempo, eu gosto de deixar bastante tempo para a gente conversar. Tá? Mas a gente ainda tem problemas bastante pontuais dentro da academia quando a gente está falando de parentalidade. Tá? Algumas coisas, como, por exemplo, discentes, né? Sejam de pós-graduação, sejam de graduação, tá? Não tem garantido por lei o direito à licença, tá? Seja licença maternidade, paternidade, adotantes, né? Qualquer uma das variáveis que a gente tem. Tá? Existe a lei dos exercícios domiciliares, mas não confundam, isso não é uma licença, isso permite que a aluna que esteja, né, afastada em decorrência do nascimento dos filhos faça, né, continue com as suas tarefas em casa, mas não é licença. E a gente tem a lei de 2017, que garante a prorrogação de bolsas por até 4 meses em decorrência da licença maternidade. Tá? Mas está falando de prorrogar bolsas, não de garantir o direito. Então, a gente precisa urgentemente trabalhar essa questão de garantir, por lei, direito à licença maternidade para as nossas alunas,
né, e alunos de pós-graduação e graduação. Existe um projeto de lei que já foi aprovado no Senado, está na Câmara agora, né, que garante esses 180 dias de licença maternidade para todos os níveis, né, graduação, pós-graduação, deixando bem claro que esse período extra, né, não vai afetar os processos de avaliação dos cursos, porque esse é um dos principais empecilhos que a gente tem. O pessoal fica preocupado, ah, mas aí a aluna vai demorar 6 meses a mais para defender o mestrado, o doutorado, isso é ruim para o curso e tudo mais. Tá? E aí entra numa demanda que a gente está trabalhando, tá? Na plataforma Sucupira, é a plataforma onde existem todos os dados da pós-graduação brasileira. Tudo é alimentado lá e é através dessa plataforma que se faz a avaliação dos nossos cursos de pós-graduação. Então, a gente tem trabalhado para que lá, né, na plataforma Sucupira, exista um campo para a gente indicar licença maternidade, licença paternidade, licença adotante, dos discentes e docentes, né, e que isso, né, dê a possibilidade de quando a gente vai, por exemplo, né, os docentes são avaliados em relação à sua produtividade, e isso conta para o programa. Então, por exemplo, se uma docente teve os 6 meses de licença, se afastou, né, a gente possa descontar, tirar essa docente da avaliação, se assim for o desejo dela e do coordenador do programa. Então, a gente, né, teve essa vitória com o CNPq, da inclusão da maternidade no Lattes, mas a plataforma Sucupira também precisa atualizar. Tá? A gente tem outras, né, demandas, agora virtualmente, né, não, isso não tem mais acontecido tanto, mas nos nossos simpósios, o Parenting Science realiza, né, todo ano um simpósio brasileiro sobre maternidade e ciência, a gente oferece recreação. Tá? Por quê? Se a gente não permite que as crianças estejam lá no evento, a gente está excluindo as mães, na sua grande maioria. Então, a gente oferece recreação para que as mães possam participar do evento com os seus filhos. Ah, isso tem que se tornar uma prática mais comum. Antes da pandemia, já existiam várias sociedades científicas que estavam planejando seus eventos, já estavam pensando nisso. Muito importante. Quando a gente está falando aqui de bolsas, principalmente de bolsas para o exterior, né? Cada vez mais o processo de... A experiência, né, de internacionalização é essencial nas nossas carreiras. Tá? Mas como é que vai uma aluna, né, que tem filhos participar de um, né, de um período da sua formação no exterior se não houver recurso financeiro? Já faz bastante tempo, né, que os auxílios de dependente foram cortados pela CAPES e CNPq, então a gente precisa retomar isso, mas, né, no atual cenário com, né, de fomento da ciência que a gente tem hoje é bastante complicado. Tá? E eu não vou entrar, né, em todos os pontos, mas eu quero falar desse último quadrinho aqui que a gente tem. Tá? Hoje, no Brasil, a gente tem a garantia por lei, né, para servidores públicos e, né, para quem trabalha com CLT e assim por diante, né, empregados de uma maneira geral, 120 a 180 dias de licença maternidade paga e a gente tem 5 dias de licença paternidade, né, que pode se estender até 20 dias em alguns casos. Tá. Isso é uma das coisas que mais me choca, né, que um país aceite ainda nos dias de hoje, quando nasce um filho, a gente dizer, ó, quem tem que cuidar dele é a mãe, tá? E a gente está fazendo isso quando a gente dá para o pai 5 dias para ficar, não são nem 5 dias úteis, gente, são 5 dias corridos de licença. Isso é inaceitável quando a gente está falando da criança, e é muito importante a gente frisar que a licença dos pais e das mães é um direito da criança, ela precisa de cuidado nesses primeiros meses de vida, tá? Então é um direito dela ter os cuidadores, sejam eles quem for, mas a gente não pode obrigar que seja única e exclusivamente a mãe. Então, enquanto sociedade, isso foge dos muros da academia, mas é uma discussão urgente, a gente precisa falar sobre, no mínimo, equiparar as licenças maternidade e paternidade, mas o ideal seria ter licenças mais longas, licenças parentais, onde a família, seja ela constituída por quem for, possa decidir como é que as duas mães, os dois pais, o pai e a mãe, vão tirar a licença e ter alguém para cuidar do início da vida dessa criança. Tá? Então, não é algo específico da academia, não é algo específico da ciência, mas a gente precisa, tá, falar sobre isso enquanto sociedade. Tá? E quero contar uma boa notícia, né? A gente tem tido, né, colhido muitos frutos do nosso trabalho. Lá no início, lá em 2016, quando a gente surgiu, as pessoas ainda olhavam e diziam, ah, o que vocês estão falando? Isso não existe e tudo mais. Mas ao longo do tempo, a gente conquistou muito.
muito em função do nosso trabalho, mas também de todas as pessoas que nos apoiam, das pessoas que nos seguem, das pessoas que nos abrem as portas para conversar nos eventos, para, né, levar nossas demandas adiante e assim por diante. Então, esse ano a gente teve um reconhecimento muito importante. Ah, a gente é um dos finalistas do prêmio da Nature para mulheres inspiradoras na ciência, na categoria de iniciativas. Eles premiam sempre uma iniciativa e uma cientista individual. E quinta-feira dessa semana, dia 28, a gente vai ficar sabendo o resultado, e não torçam pela gente. Mas independente, né, só o reconhecimento de estar entre os 5 finalistas, né, são 5 iniciativas que trabalham a questão de meninas, mulheres na ciência e permanência de meninas e mulheres na ciência. Né? Então foi algo muito legal da gente ter recebido esse ano. A gente está em literalmente todas as redes sociais. Ah, então, vocês nos encontram, é só procurar Parenting Science para conhecer um pouquinho mais do nosso trabalho. No nosso site vocês têm muita informação. Esse ano a gente fez um relatório comemorativo dos nossos 5 anos de vida do Parenting Science. Então, tem lá as informações, né? Convido vocês, né, a darem uma olhada. A gente tem um canal no YouTube, tá, onde os nossos simpósios lá de 2018, 2019, eles sempre foram transmitidos ao vivo e ficam lá no nosso canal. Então, tem uma série de palestras falando sobre parentalidade, mas falando sobre viés de gênero, falando sobre uma série de outras questões relativas a gênero, academia, ciência. Então, deem uma conferida também. Se alguém quiser entrar em contato, nosso e-mail, né, fiquem à vontade, a gente tenta responder e, né, enfim, atender todas as demandas que nos chegam, né? E é isso, gente. Deixa eu parar de compartilhar aqui. Oi, Fernanda. Muito obrigada. Todo mundo interagiu muito no chat, né? Tivemos muitos comentários. E, assim, uma palestra muito necessária, né? Principalmente nesse momento que a gente está vivendo. É muito difícil para a ciência. É um assunto muito necessário, né? Então, eu separei aqui alguns comentários e perguntas, né? Então, o primeiro deles é da Amanda de Oliveira Gonçalves. Ela diz que o CNPq é muito rigoroso, né? E ainda bem que vocês conseguiram esse espaço para licença, né? Para colocar no currículo Leites. E é muito triste também essa questão do machismo na nossa sociedade. E aí a Thaís Levi, ela diz também que é muito triste essa realidade, né? Que acaba sendo muito estimulante, tanto para a carreira acadêmica, né? E para quem deseja ter filhos, montar uma família no futuro, né? E aí saber que vai enfrentar esses obstáculos. E agora as perguntas. A Mayla Vieira, ela fez 2 perguntas, né? E uma delas é a seguinte: Fernanda, qual o recado você deixa para quem está começando a carreira acadêmica e precisa conciliar o atendimento às necessidades dos filhos? Tá. Ainda está longe de ser o ideal que a gente gostaria, tá? Mas a gente tem visto muitas mudanças, né? Só o fato da gente estar discutindo isso aqui já é uma mudança muito grande. Então, a gente tem, aos poucos, e obviamente não é generalizado, tornado o ambiente, né, acadêmico um pouco mais flexível para isso. Não é fácil conciliar essas jornadas com as demandas que a gente tem, tá? Mas a primeira coisa que precisa ficar clara é que a gente não está sozinho. Isso foi algo que me abateu muito. Eu nunca na vida duvidei que queria ser cientista. Tá? Mas quando eu comecei a enfrentar todas essas dificuldades, eu comecei a pensar, tá, não é para mim, né? Sou eu, não dou conta, isso não funciona. Então, a primeira coisa que tem que estar clara é que não é, né, só uma mulher que está passando por isso, não é só uma aluna, não é só uma docente, não é só uma, né, servidora da universidade, não importa. Tá? Isso é uma questão estrutural, isso é comum a muitas mulheres. Tá? Então, a primeira coisa é essa. Tá? A gente está junto e a gente está tentando mudar isso. O segundo, tá, é tentar achar suas redes. Tá? O ideal seria que a gente tivesse, né, institucionalmente. Então, hoje, pouquíssimas universidades oferecem creche. Tá? Isso é um problema muito sério, principalmente quando a gente está falando das alunas. Existe, né, tem se tornado um pouquinho mais comum o oferecimento do auxílio creche.
Né? Então, buscar conhecer a tua instituição, o que que oferece? Oferece alguma coisa ou não? Né? Então, aí do Rio, a UERJ, né, teve uma conquista gigantesca agora, então, na semana passada, né, que eles noticiaram que eles instalaram para alunas de graduação e pós o auxílio creche de R$ 900, que é extremamente importante. Aqui na URGS a gente tem auxílio creche para as alunas de graduação, mas é R$ 250. Então, auxilia, mas obviamente não resolve o problema. Então, tentar conhecer a tua instituição, oferece qualquer coisa, buscar, porque muitas vezes a gente não sabe o que existe, a gente não sabe quais são os nossos direitos. A gente tem tentado trabalhar isso no PERMIT também. Tá? Então, eu acho que o conselho é esse: vai ser complicado. Vai, porque a gente ainda vive numa sociedade machista que vai dizer que, né, tu não tinha que estar ali, onde é que já se viu ter filho, essa coisa toda. Tá? Mas a gente está lutando para tentar mudar isso, e, né, a gente tem muitas redes se formando que são essenciais para dar suporte para todo mundo que está entrando nessa carreira, né, e tentando conciliar com filhos e tudo mais. Ah, perfeito. E aí a Mayla pergunta de novo, como que faz para entrar, para participar do movimento e se tem algum requisito? Tá, então, lá no início, o movimento era, né, meio que pessoas que eram próximas a mim, né, essa que foi a primeira expansão do Parenting Science, e veio mais ou menos nesse sentido. Então, formalmente, para entrar no movimento, a gente criou o programa de embaixadores e embaixadoras, né, a gente não tem nenhum edital aberto neste momento, né, porque, enfim, ainda é um programa jovem, faz 1 ano só que a gente está agora, em outubro, completou 1 ano que a gente está com o programa de embaixadores, então a gente não tem nada para formalmente, mas o que que acontece, e é super comum, né? A gente tem parcerias com muitas pessoas de diferentes instituições que nos procuram, dizem, ah, eu queria fazer tal coisa, a gente auxilia da maneira que a gente quer, que a gente consegue, né? Então, se existe uma demanda específica no sentido, ah, eu queria promover um evento, eu queria, né, trazer essa discussão para dentro da minha instituição, porque ainda não existe, né? Nos procura e a gente vai conversando. Mas oficialmente fazer parte do movimento, né, a gente ainda está bem vendo como é que a gente vai abrir essa segunda rodada do programa de embaixadores e embaixadoras. Tá ótimo. A Gabriele Baiense, ela pergunta: como inserir os tópicos de gênero e de raça em debate de rendimento acadêmico, em um meio tão resistente como a universidade? Não é fácil. Ah, porque a gente está muito centrado na questão da meritocracia, a questão, né, da dedicação individual. Então, existe uma resistência muito grande. A gente ainda ouve, recentemente, a gente está fazendo um levantamento a respeito de viés dentro da academia, com os docentes e tal, e teve um docente que respondeu aqui: vocês estão querendo vantagem por ter filhos? Então, toda vez que a gente traz essa discussão de gênero e a discussão de raça, muitas pessoas, né, recebem como, não, mas está querendo vantagem porque é só se esforçar. Então, a gente precisa trazer essa discussão, de preferência já desde a graduação, né? Quando eu me formei, né, na URGS, eu fiz minha pós-graduação, nunca se discutiu diversidade. Então, a gente precisa, desde cedo, trazer essa discussão. Em termos de academia, de gestão e tudo mais, é forçar essa discussão, e o caminho mais fácil que a gente encontrou foi trazer números. Né? Porque se eu mostro que existem impactos distintos, né, por ser mulher, por ser uma mulher negra, por ser, né, todas as diferentes possibilidades de ser, né, isso tem uma força muito grande. Então, quando a gente está falando de ações afirmativas, a gente precisa de dados para mostrar. Né? É inaceitável que num país, né, onde a gente tem mais de 50% da população negra, a gente tenha 16% dos docentes de pós-graduação negros. Tá? Então, a gente sim precisa de ações afirmativas, mas não é de fato uma discussão fácil. As pessoas adoram pegar exemplos, tipo, ah, mas olha lá o fulano, né, dizendo que é só tu te esforçar. Então, a gente precisa trabalhar a questão, né, discutir abertamente a questão da meritocracia. Isso vem atrelado a reconhecer seus privilégios, né? Eu, enquanto uma mulher branca, uma mulher de classe média, né, eu tive apoio dos meus pais financeiramente, então eu tive uma série, né, de privilégios ao longo da minha carreira, que eu comecei a perceber só depois de me engajar nessa discussão. De maneira nenhuma, isso tira o meu mérito de ter me esforçado e ter chegado até aqui. Mas é muito importante ficar claro que uma pessoa
que não chegou até aqui não necessariamente foi porque ela não teve capacidade, porque ela não teve, porque existiram muitas outras barreiras na vida dessa pessoa que eu não enfrentei. Então, a gente precisa ter essa consciência a respeito dos nossos privilégios e o que que esse privilégio, mesmo que inconscientemente, mesmo que involuntariamente, nos trouxe como vantagem. E não é fácil, porque as pessoas levam isso mais para o lado pessoal do tipo, tá dizendo que eu não merecia estar aqui. Então, é complicado, tá? Mas existe cada vez mais movimentos trazendo essas discussões, né? E tentando levantar essas bandeiras. É, eu acho que isso é importante, né? Quanto mais a gente discute, mais a gente traz esse entendimento, né, para outras pessoas. Então, é isso, né? Eu quero agradecer muito que você aceitou o nosso convite. É, de novo, um tema, um debate muito importante, né? Que a gente tem que estar trazendo, principalmente na graduação, né? Muito obrigada. E é isso, gente. Eu queria dizer que a lista já está disponível e ela vai ficar disponível por até 24 horas. Então, vocês podem acessar na descrição do vídeo ou no chat. E aí a gente se vê amanhã, né, com mais palestras. E muito obrigada, pessoal. Obrigada, Fernanda. Tchau, gente. Foi um prazer. Nos vemos. Nos vemos.